Precisa coletar. Sálvia beija-flor. Esses três pontos aqui em Erisfield será mais que suficiente. É acima de Hold. Para vocês completarem o desafio de vocês. Deixa o like, compartilha, se inscreve no canal. Isso ajuda muito ao canal crescer. Obrigado a todos aqueles que estão se inscrevendo aí para ajudar a gente. Valeu!